Thunderview, uma visão subterrânea dos fatos, traz para você hoje Mário Bortolotto, o dramaturgo. Eu espero que as pessoas consigam sacar aquilo que a gente está querendo transmitir. E é claro que para isso é legal que as pessoas pintem aqui, né? Mário, se você fosse um site, assim, a página central ia ser o teatro, né? Não sei, não. É, eu acho que você é mais conhecido pelo teatro. Ah, sim, por ser conhecido, sim. É. Tá, pelo teatro. É. Mas não que... Você atuou mais no teatro. É. Mas você já frequentou a literatura. É verdade, tudo, eu faço tudo, um pouco, né, pois cara? É, então. É que teatro foi uma coisa foi que... Foi a partir dele, né? Não. Não? É que eu comecei escrevendo mesmo, ah. Assim. É que o teatro me... Sempre percebi que o teatro era mais fácil de fazer, na verdade. O teatro é mais fácil de fazer, de viabilizar, de viabilizar, porque eu quero fazer uma peça, por exemplo, eu chamo você, vamos fazer uma peça, vamos, tal. A gente pega, bota, faz na sala de casa, chama 30 amigos para assistir. Só. E é possível fazer, aqueles 30 pessoas ficam ali assistindo você falar um negócio que só você sentado em duas cadeiras e conversando. Se você vai fazer um show de rock, já precisa de equipamento, precisa de um local X para fazer. Se vai fazer cinema, você precisa de equipamento. Quer dizer, tudo é complicado. O teatro é muito mais fácil, na verdade, nesse sentido. Então foi por isso que eu fui pelo teatro, que eu não tinha grana para fazer nada, não fosse teatro. É mais barato. Mesmo para lançar um livro era difícil. Oi? É mais barato produzir uma peça. Bem mais barato, dependendo da peça que você vai fazer, né? O tipo de peça que eu... Tá, não tô falando dos teatrões, tô falando, por exemplo, dos teatros da Praça Roosevelt, que conseguiu se estabelecer, assim, as pessoas vêm aqui, já sabem que aqui tem teatro, os atores são legais, as peças são bacanas, mas a gente percebe que, assim, não são super teatros, assim, tipo, ar-condicionado, espacial e aquelas coisas. É. Foi assim que você acha que o teatro de São Paulo foi se estabelecendo? Foi criando uma nova turma? É. É um teatro interessante de São Paulo, sim. É. Porque foi possível. Porque senão você precisava de uma produção muito grande para fazer. Para conseguir fazer uma produção grande, você tem que ter um material que interesse a muita gente. O que interessa a muita gente geralmente é ruim. É chato. É. Você não vai conseguir botar um público grande, sendo que esse público grande vai querer uma comédia rasteira para poder se divertir, etc. Se você vai fazer algo um pouco mais radical, se com dinheiro fica difícil, porque ninguém vai querer patrocinar isso. Porque sabe que a contrapartida vai ser pequena. É que tem uns caras que fazem umas coisas mais diferentes, estranhas, digamos. É. E fazem grandes produções, tipo o Antônio Filho. Será que realmente o instinto de liberdade antecede o da sobrevivência? O Antônio Filho tem um Sesc por trás, patrocinando ele. Sesc. E eu acho legal de ter, ele tem um trabalho bom. Ele é bom, né? É. Então, mas é possível ele fazer isso por causa do Sesc. Sei. Entendeu? E o Geraldo Thomas? Sou autor que dirige as próprias peças. O Geraldo Thomas também, ele sempre consegue produções boas também, né? Acho que ele veio já com uma carga de uma fama, quando ele veio, ele apareceu no Brasil, de um cara de vanguarda, etc., que tinha trabalhado no La Mama nos Estados Unidos. Né? E aí tudo aquilo fez com que as pessoas, o Sesc se interessasse por eles, as produtoras se interessassem. Ele sempre trabalhou com produção também. Né? Aí de vez em quando ele se queima, mostra a bunda. Né? Pode crer. É mais fácil fazer rock and roll, você acha? Mais fácil não, mais difícil, né? Não, você tem uma banda, eu vi você tocando já. Eu assim, puta, você chega lá... Ah, você sim. Nem pluga um instrumento, você nem toca, você canta. Você tá falando nesse sentido. É. Ah, sim, mais fácil. Pra mim é mais fácil. E você curte fazer isso? Curto. Eu sempre tive banda desde pivete. Pode crer. Né? E aí, na verdade, quando eu comecei a fazer teatro, a minha ideia de fazer teatro era poder fazer rock and roll no teatro, né? Já que eu não podia fazer... Essa ideia é ótima. É. Então eu sempre... Na verdade é antiga, mas, pô, eu não tenho visto isso muito por aí, a não ser nas suas peças, que daí você vai lá, faz a trilha sonora, escolhe... Você, eu acho que deve escolher, né? Chegou a compor para as peças? Ainda não. Compus agora, a gente fez pro filme, né? Nossa Vida Não Cabe no Opala, com a adaptação do Nossa Vida no Vale do Chevrolet. Sim. Eu fiz a trilha do filme. E aí eu e o Amalfi, meu parceiro, Marcelo Amalfi, a gente tem umas músicas nossas do filme e algumas coisas incidentais também que ele fez. Uhum. E a gente escolheu bandas de amigos nossos. Só. Então lá, Cascadura, Lacarne, o Beiro dos Habilidosos, o A e o Z, Iris.
Tem o pessoal que tem a ver com a gente também, que eu escolhi pra compor essa trilha, fazer parte dessa trilha do filme. Você falou do cinema, você tá fazendo agora nesse momento, você tá participando de uma filmagem. E não é a primeira vez que você faz cinema, né? Não, eu fiz várias curtas. Mas desse âmbito, assim. É a primeira longa que eu protagonizo, né? Já fiz muita participação em longa e fiz várias curtas, mas. Esse é o primeiro longa que eu sou chamado pra protagonizar. E aí, mano? É desgastante, porque você tem que estar todo dia lá. É um trabalho a mais, na verdade. Você não viu ainda o fruto? É. Não, acho que o cinema, o grande barato do cinema é o resultado, né? Você poder ver o resultado depois. É embaçado, é embaçado, né? Embaçado. Uma vez eu fiz um negócio assim. Num filme, eu lembro que eu não vi a mesma Max, eu não entendi nada, então sim, ele falou, mas por que quando a gente fez aquilo não tá ali, porque cortou, porque o filme tem uma duração e daí é muito complicado o cinema, né? É, tem que ter paciência, cara. Na verdade, é um exercício de paciência todos os dias, você vai lá e coisa zen mesmo, né, bicho? Sim. Abstrair de qualquer. Tô aqui, vou fazer o filme, vou procurar não dar trabalho pro diretor, não dar trabalho pra equipe, porque tá todo mundo estressado, correndo, lutando contra o tempo, procurar fazer meu trabalho da melhor maneira possível e sem atrapalhar muito, né? Porque eu acho, pô, legal. Acho que o ator que chega lá pra atrapalhar, exigindo muita coisa, sim, complicando tudo, eu acho que causa um estresse no trabalho que não vale a pena, né? Na verdade, eu me exercito muito pra não causar nenhum problema pro filme. Né? E agora você está fazendo uma lança na TV. É. Você contava com isso? Você já pensava nisso? Na verdade, eu dirigi um lance para a TV Cultura e agora estou dirigindo um piloto para a MTV, né? Mas na verdade, também, desse piloto depende da aprovação da MTV, se vai entrar no ar ou não. Aí, acho que vai. Porque se entrar, beleza, que aí a gente vai poder fazer um negócio mais bem cuidado até e pirar mais, né, na história. A gente fez 6 tiras. Do Caco Galhardo. Explica esse projeto, né? É um personagem chamado Chico Bacon, do Caco Galhardo, que é um personagem. O Caco é legal pra caramba, tem personagens muito bons, como o Pequeno Pony, que você gosta bastante. É o meu preferido, da Folha, ele é muito foda. Pequeno Pony é ótimo. Superou os mestres. É. E a minha ideia é reproduzir fielmente as tiras pra TV, como se fossem pequenas vinhetas. Eu vi uma foto, o Chico Bacon com barba igualzinho ao Chico Bacon. A gente chamou Xepa pra fazer. Pode crer. E o Raul Barreto, que é do Parapatões, para fazer o Bernard, que é um amigo dele. E a Luna, que eu acho que é a maior atriz do teatro brasileiro. Porque ela é grandona pra caramba. E a puta mina linda. O piloto já tá entregue. Assim. Tá na mão do Zico. Não sei na mão de quem que tá. Tinha que editar ainda e tal. Pois é, né? Você tá com essa ideia aí faz tempo, né? Precisa fazer. Eu acho que isso é viável, desde que a gente também não entre numa de superprodução. É, não dá. É, mas eu acho que se a gente usar o espaço que a gente tem aqui, por exemplo, aqui à nossa volta, a gente consegue fazer uma coisa bacana com músicos que sabem do que se trata, e a gente consegue fazer uma coisa interessante, porque eu acho que já foi feito, já deve ter sido feito, cara. Eu não conheço a história do teatro, mas... Parece tão óbvio, cara, que isso aconteça, claro. E eu não tenho visto isso. Eu tenho pouco, em São Paulo há muito tempo não se faz nada nesse sentido, não. Acho que pode ser ideia interessante, né? Tem que ter uma boa história, né, pra gente contar. História a gente tem, né? Bons músicos tem, então acho que não vai ter muito problema, não. Ópera punk rock, vai rolar. Fazer a nossa. Vamos fazer ópera punk rock. É. Pós-punk rock. É. Tá firmado o compromisso. Legal, Mario. Qualquer novidade você me avisa. Aviso. Legal.